Olá, tudo bem? Como é que você está? Estamos aqui de volta. Bom dia, boa tarde, boa noite, independente da hora que você está vendo, é sempre um prazer ter você por aqui. Então, hoje eu vim trazer aqui para vocês conhecerem a mais nova abraçadeira da Silvestin, a Titanium. Você vê aqui, ó. É a abraçadeira Titanium. O material dela é diferente, é um pouco áspero, tá? O titânio, ela é muito mais leve do que as outras. Aqui dentro, aqui, ó, se vocês notarem, ela tá vindo diferente da anterior, que a anterior ela vinha com dois pininhos para baixo, e essa daqui ela tá vindo com duas pecinhas de borracha. Então, a abraçadeira titânio tá aí. Ela também tem a regulagem através de parafuso. Você pode dar uma olhada aqui. Ela tem a regulagem através de parafuso, entre outras coisas. Ah, as cores das cordas tem de várias cores, tá? Aí você pode escolher a seu gosto. Eu gosto sempre dessa aqui. No entanto, que eu tenho todas as minhas outras com essa mesma cor. O que que acontece? Qual a diferença dela? Da abraçadeira ser mais leve, igual ela tá aqui. Eu senti a referência, a diferença da outra. Eu senti que ela me dá mais harmônicos ainda. Ela fica mais firme na abraçadeira, porém ela me dá muito mais harmônicos. Então, quando eu estou tocando, e é um pouco mais doce o som. Como é que é mais a sensação do que para vocês estão ouvindo? Eu não sei como fica, mas é mais essa questão da sensação. Eu sinto que ela enche mais, né? Ah, outra coisa que eu gostei dela, assim, que fica muito mais simples, sabe, de soprar. E eu não posso, eu não preciso de fazer tanto apoio. Então, assim, o comparativo dela daqui, eu vou ter o comparativo das duas abraçadeiras. Eu tenho a Hexa de ouro rosa. Se você olhar como é que é o pininho lá dentro, tá vendo? E aqui eu tenho a titânio. Tá vendo como é que é diferente os pininhos? Então, isso faz muita diferença. Então, essa é quase o dobro do peso dessa. Então, eu vou tocar uma coisa aqui com a Hexa. Agora eu vou tocar com a titânio.
Então ela dá mais som. É, não sei se vocês perceberam, para mim essa aqui ainda tem um pouquinho do som de metal, mas é quando eu falo assim, gente, é proporção dentro do que ela me dá, porque ela é 10 vezes melhor do que qualquer abraçadeira, essa daqui que vocês têm aí, assim, você pode experimentar, eu tô falando por mim, tá, o meu pensamento, você pode experimentar ela e a que vocês têm, e vocês vão notar muita diferença. E essa daqui ainda é melhor, porque por ela ser mais leve, por ela deixar mais livre, parece que estabiliza também mais a vibração da palheta junto com a boquilha. Olha, eu estou adorando, eu estou estudando há uma semana com ela, peguei palhetas novas. As palhetas eu estou aproveitando também mais. Vocês podem fazer o teste aí na sua casa de pegar uma mesma palheta e mudar apenas a abraçadeira. Você vai ver que vai fazer muita diferença. Com essas duas abraçadeiras e essa aqui principalmente, eu consigo notar que eu tenho uma regularidade maior também nas palhetas, tá? Eu estou adorando. Se você quiser conhecer mais, pode entrar lá no site da Silverstein. É silverstein.work.com, tá? Lá você pode ir lá, vai ter a apresentação, vai ter um monte de coisa. Qualquer coisa também, se você não estiver achando, você pode entrar no meu link do Instagram, na minha bio, vai ter lá um linkzinho, é só clicar e depois ir lá no site da Silverstein que tem por lá, tá bom? Lá no link da minha bio também tem o site da Royal Global, tem o site da marca e tem as minhas páginas do Facebook e meu WhatsApp. Se vocês quiserem entrar em contato, é só falar, tudo bem? Olha, espero que tenham gostado. É só uma pequena apresentação mesmo da abraçadeira para vocês saberem que tem mais um material no mercado de excelente qualidade, tá? E qualquer dúvida pode estar perguntando que estou aí à disposição. Um grande abraço a todos e até mais. Tchau, tchau!